Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Olha, hoje nós vamos rapidamente fazer a retrospectiva 2017 das melhores coisas que aconteceram no Tolkien Talk e depois já sair correndo para aproveitar a noite da virada. Nós já começamos o ano mandando J.R.R. Tolkien cantando na Mare, com um arranjo musical feito pelo nosso amigo e colaborador Lucas Nogueira Garcia. E depois já entrou uma entrevista de 2003 que o Ronald Kimes forneceu para o portal UOL. Naquele mês de janeiro ainda teve discussões sobre os dragões, sobre Beowulf, Círdan, as edições de O Senhor dos Anéis, a análise do segundo filme de O Hobbit, e nós fizemos um vídeo para saber se a Pedra Arken poderia ser uma Silmaril. Ah, e nós tivemos o grande TT100, com a participação especial dos Tolkien Talkers. Em fevereiro, nós pegamos o nosso barquinho e fomos visitar Númenor, e descobrimos como é que era a Ilha do Ponente e também como foi a sua destruição. Vimos os eventos da última aliança de Elfos e Homens, os significados das capas que Tolkien desenhou para seus livros, vimos muitas coisas sobre os Anões, e olha só, nós fizemos o sorteio de comemoração aos 5 mil primeiros inscritos aqui no canal. Quem diria que 11 meses depois nós já estaríamos ultrapassando o número de 16 mil Tolkien Talkers? Em março, nós ficamos sabendo mais sobre importantes personagens, como Elrond, Gimli, Boromir. Vimos muita coisa também sobre os Hobbits e o Condado. Teve um vídeo especial sobre o jogo Lord of the Rings Online, teve a análise do terceiro filme de O Hobbit, e nós tivemos o Dia de Ler Tolkien, onde mais uma vez nós fizemos um esforço descomunal para os Tolkien Talkers poderem participar junto conosco. Tivemos também a grande palestra de Ronald Kimes lá na USP. Março foi um grande mês para o TT. Em abril nós continuamos falando de alguns personagens importantes, como Saruman, Gollum, Orome e Vanna. Vimos a história e geografia de Minas Tirith e também tivemos a entrevista com Eduardo Spohr, que é um dos maiores autores de fantasia do Brasil. E tivemos aquele TT espetacular do César sobre as dissonâncias em Ainul Lindali. Maio foi mais que especial, pois nós tivemos a primeira participação aqui de um TT apresentado pela nossa Lady Big House, ou a Cris Casagrande. Ela expôs o seu trabalho sobre a amizade em O Senhor dos Anéis. Tivemos também o especial TT número 130, com seus épicos 55 minutos, só contando a história de Beren e Lúthien. Vimos também alguns Homens da Escuridão e a grande e poderosa Ungoliant. Junho foi a todo vapor já falando sobre as mulheres guerreiras no Legendário de Tolkien e já emendamos com uma quebra de paradigmas. Afinal de contas, será que os Elfos de Tolkien tinham as orelhas pontudas? Tivemos a sensacional conclusão da Trilogia das Aranhas e também explicamos o que é o Fogo Secreto. Falamos muito sobre Faramir e também estreamos a nova vinheta do canal. Em julho estudamos alguns vilões, como Boca de Sauron, os Lobos, os Wargs e os Lobisomens. Mas também Balin, o Senhor de Moria e os Dúnedain, os Guardiões do Norte. E nós demos início ao nosso diário de leitura do livro Beren e Lúthien. Finalizamos o mês com um vídeo teórico sobre Tolkien e a Guerra Justa, que era um conceito herdado da cristandade que fazia parte dos valores de Tolkien. Entrando já no segundo semestre, agosto começou com uma análise geral da trilogia dos filmes O Hobbit, onde a maioria até concordou, mas teve um ou outro ali que não gostou muito do que foi falado. Tivemos os vídeos sobre os fratricídios élficos, sobre Rohan, o Cão de Valinor, os Brandebooks, falamos sobre o Rei Supremo dos Noldor, Fingolfin, e terminamos com uma análise da trilha sonora de A Sociedade do Anel. Já mais no campo biográfico, nós tivemos um especial de Dia dos Pais falando sobre os filhos de Tolkien. Tivemos também uma participação especial do Ricardo Winter, que fez a leitura do Juramento de Fëanor, que foi traduzido por Ronald Kimes num texto que nunca foi publicado no Brasil. Em setembro, falamos de mais alguns personagens, como Ulmo e Ilmer, teve unboxing, teve mais análise de trilhas sonoras, e no final do mês teve uma semana inteira dedicada apenas ao livro Hobbit, que havia completado 80 anos de seu lançamento. Em outubro, vimos mais alguns temas da Terra-média e teve também mais uma participação da Lady Big House falando sobre os contos de fadas num vídeo ótimo de se assistir. Teve mais uma grande palestra de Ronald Kimes, mas dessa vez a convite da editora WMF Martins Fontes por ocasião dos 80 anos de O Hobbit. Novembro foi talvez o mês mais explosivo para os Tolkien Talkers, pois nós falamos de alguns personagens mais importantes. Glaurung, o Velho Tuque, Gil-galad, os Uruk-hai, e também falamos de alguns objetos como os Palantiri e também do Monumento dos Argonath.
teve uma entrevista em vídeo com o Tolkien, onde ele fala sobre os Valar e sobre as raças que ele criou. Um audiodrama incrível com uma passagem do livro Hobbit e mais uma participação de Chris Casagrande falando sobre a amizade de Tolkien e Lewis. Além disso, soltaram a bomba sobre a série de O Senhor dos Anéis que a Amazon irá produzir. O vídeo que nós lançamos sobre essa série foi um dos que contabilizou views mais rápidos, chegando a milhares em poucos dias. Tivemos a espetacular entrevista com o Alexandre Martins Fontes, o dono da editora que mais publica Tolkien no Brasil. Uma entrevista com um gostinho de quero mais, feita na casa do Alexandre Martins Fontes, e também com um bate-papo muito gostoso de se ouvir. Nessa ocasião, o TT serviu de ponte entre vocês, leitores, e a editora, e muitas promessas foram feitas. Em breve, nós estaremos colhendo os frutos dessa entrevista. E por fim, nós chegamos a dezembro, já começando com o César explicando como é a questão dos direitos autorais em tudo que se relaciona a Tolkien. Teve a cobertura da exposição de 80 anos de O Hobbit que aconteceu lá na USP, e também nós falamos de alguns temas como as religiões da Terra-média e da assombrosa Terra de Mordor. Então é isso, pessoal. Esse foi um resumo do que nós tivemos aqui em 2017. Eu nem consegui contar quantos vídeos foram, mas certamente foram mais de 120 ao todo só esse ano. Como nós falamos lá no vídeo de Natal, 2018 vai ser um ano cheio de coisas especiais aqui no Tolkien Talk. Eu espero que vocês tenham gostado dessa retrospectiva, então não esqueça de curtir esse vídeo, deixar seus comentários aqui embaixo. Quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição para não perder nenhum vídeo em 2018 e também ative as notificações clicando no sininho aqui do YouTube e assim ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, no Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visite o nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, O Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e O Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, clique no link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, um feliz ano novo, até o próximo vídeo e um abraço!